Que é isso, mano? Que fuga é essa que o cara tá dando? Continuar pensando, né? O carro do tiroteio. É o carro do tiroteio? Aquele carro que a polícia estava atrás era o carro do tiroteio? Pra cair o cu da bunda, mano. Opa, as linhas estão perfeitas, hein? Oxi. Optimus Prime? É, mano. Mano, cadê a galera da cidade, velho? Ah, hospital. Tô sentindo hoje a cidade meio vazia, velho. Olha o malas. O que tem no malas? Oxi, como é que não caiu? Ah,
Qual é esse carro? Peguei a... Peguei ali. Mano, cadê a galera, pô, mano? Tá vendo, mano? Isso aqui tinha que estar agitado já, pô. Isso aqui já tinha que estar tipo assim, mano. Porra, a criminalidade já tinha que estar rolando, velho. Olha só. A quantidade de randola só esperando um bom motivo pra poder fazer alguma parada, velho. Tá levantando a mão pra falar? Socorro! Corre, vovô! Ei, amigo! Morre, vovô! Morre, vovô! Pelo amor de Deus, vem! Mano, eu vou pra Detroit. Fazer corrida de lá, porque eu só conheço uma de lá, né? Esqueci de terminar as outras. Vou colocar essas lockpick. Não, vou ir com esse aqui mesmo. Vou dar uma equipada. Vou dar uma equipada nela. Ó, os caras tudo sendo presos. Mano, vamos partir pra Detroit, puma. Eu nem conheço as corridas de lá mesmo. A gente vai ter que furar a barreira só porque eu não vou passar por revista não, que eu tô com umas paradex. Mas fica tranquilo que eu sei da fuga. Oxi. Essa roda aqui ficou paia, né? Eu vou com a originalzinha mesmo. Essa aqui ficou top. Vamos de pagodinho. Vambora, pô, vambora. Blindagem, blindagem não compensa.
Blindagem não compensa. Se bem que ele falou que não muda nada no carro, né? Dei mole, podia ter colocado uma blindagem mesmo. O negócio de guardar também não muda mais nada, não. Opa, esse carro tá dando tiro. Olha a impressão minha. Oxi. Não muda nada, mas você vai precisar, porque se furar a barreira vai tomar muita bala. Irmão, você acha que eles vão me achar? Fala a verdade. Vamos ver o que você tá tentando falar, Puma. Gostei aí, Joel. Claro. Filho, desliga o veículo, por favor. Desembarca do veículo. Pode passar seu passaporte, seu documento, por favor, filho? Lógico. Meu QRA é Darwin Morales. Prazer aí, velho. Prazer, filho. Seu passaporte, filho? Tá aí na sua mão já. Não, você mandou só o documento, filho. Ah. Obrigado. Senhor, posso ver até o carro? Quer dar uma olhada no carro? Fica à vontade aí, fica à vontade. Por gentileza. Ih, meu Deus, é o K9? Oficial da justiça aí, pô. Tu não conhece, não? Aqui, meu Deus. Tô com ele aí. Licença, viu? Filho. Opa. Sabe seu documento? Pô, licença, meu documento é 119, doutor. Levi Lanick. Isso. Só lembro os... três últimos números do seu registro, filho? É... 917, doutor. Beleza. Você tá com alguma dívida com a cidade, filho? Com o estado? Tá com alguma dívida com o estado, filho? Nenhuma, graças a Deus. Inclusive vendo o combo, hein, doutor? Vou colocar uns aqui. Se a gente puxar, então, não vai ter nenhuma dívida com o estado. Deixa eu ver. Tem como eu ver no celular? Tem como você ver. Você pode consultar aí pra mim, por favor, oficial? É, vê aí que eu não sei não que eu saiba, né? Não, relaxa, vou vir aqui, meu trap. Fechou. Ah, meu Deus, tô sem tablet, meu Deus, deixa eu ir lá. Tudo bem, eu consulto aqui. Deixa eu tentar consultar pelo meu iPad também aqui, que eu tenho um... Não, fica tranquilo, filho, fica tranquilo, fica aí, meu Deus. É, não vou ter problema. Desembarca do veículo, por favor. Claro, claro, oficial, para de me chamar de filho, velho. Pô, é essa, mano? Oxi. Se eu confio aí, vou te falar, pra... MK HW passar pro Puma, então essa é a parada. MK senhor, conseguiu ver aí, oficial? Tô vendo aqui, senhor. E o senhor pode estar te vestindo? Opa, doutor, claro, pode. Licença, viu? Deixa eu ir pra parede aqui, pelo menos, né? Pega os negócios aqui, Puma. Ó, desembarca, senhor. Puma. Não, só tô passando as paradas pro Puma aqui. Filho, desembarca, filho. Negócio. Sim, se quiser aí, doutor, temos de tudo, hein? O senhor tem combo, meu Deus? Combo, vendendo e tudo. Quanto que você tá vendendo? Ele tá vendendo a 1.500 cada combo. Caraca, meu Deus. Tá caro, é? É, acho que tá, viu? Ó, tá investindo aqui, senhor. À vontade. Que isso, doutor, caro? Isso aqui na barreira... Você não vai achar um combo tão perto aqui, só lá no meio da cidade, imagina aí. Mil duzentos, nem eu, nem você. 1.200, velho. No Pix agora. 1.200 me aperta. 1.300? Não, aí não tem como não. Então vai, 1.500, então você é seu amigo, meu Deus. Fechou. Só porque eu tô passando fome aqui. Falei. Qual é seu Pix aí? Pode mandar aí no... Vixe Maria, agora, hein, velho. 069-102.
Pegou aí? Levi Lanick. 9102. Isso. Tem mais um cara aqui, velho. Quer também, tá devolvendo... Não, obrigado, filho. Tá devolvendo aqui esses documentos, tá? Tudo certinho, nenhum débito com a... com o Estado. Deixa eu pegar o resto aqui. Chegou aí, meu Deus? Pegou, pegou, chegou. Senhor, brigadinho, viu, Pioco? Só tá devolvendo aqui seus documentos, tá? Ô, oh, fechou. Tem serviço? Muito obrigado, hein, oficiais. Tenha um ótimo nada, dia. Filho. Pode contar com a polícia da capital. E... com certeza. Tem um ótimo estagiário ainda atrás. E eu tinha visto. Eu não entendi a pergunta, meu Deus. Meu amigo. Puma, você sabe de cor algumas corridas que tem por aqui? Do bicicletário eu sei. Só que eu só sei ela também. Olha essa cidade, mano. Cidade maluca, cara. Eu vou precisar de 1000 doletas sujas. Tem 1000 doletas sujas? Esse veículo não pode participar dessa corrida. Puta merda, hein, velho. S mais. Os carros tá tunado. Subestimando meu carro. Próximo. Cuidado com a água da cidade pra não acontecer igual a última vez. Nem fala, velho. Cair na água aqui é abalo total, mano. Beleza. Beleza. Ai. Beleza. Beleza. Pega a Ferrari tá cheia de trabuco, mano. Ela tá sendo meu porta-mala de coisa ilegal. Tem que descobrir quem que lava esse dinheiro logo. Thank you.
Onde eres? Achei. Olha aí, olha onde que a madame vai fazer a baliza. Porra! Não é possível um negócio desse, não, gente. Tá perdido pra caralho. Essa cidade parece que ela só fica de noite, mano. Cidade bad do caramba. Foda, velho. Meu Deus do céu. Chama alguém, tá com... Mano, tá foda mesmo, velho. Hoje tá alçado. Hoje tá aparecendo sábado, mano. Hoje tá... triste, mano. Tem ninguém, pô. Tá uma música triste aqui, né? Vamos de pagodinho. Recorde. Rapaziada, recorde. Meu primeiro recorde, mano. Meu amigo. Caralho. Top 1. Muito obrigado, mano. Eu tô treinando, tenho tempo pra mostrar resultado. É difícil, muitos comentários vêm, mas a gente não pode deixar cair. Muito obrigado. Muito feliz com os resultados. Sem palavras. Próxima, Puma. Puma também não fala, né, velho? Tenta ligar no Roberto. Roberto, como é que tá aí, velho? Tô bem, e tu? Como tá aí? Tô bem, o que você tá fazendo? Tô aqui na Benes. Fazendo o quê? Vim ver como que a Benes de Detroit anunciou agora aí. Anunciou agora? É. Ué, vim ver os preços e pá. Vou ir aí também, ué. É na segunda ilha pra cima, bem no final da... Segunda ilha pra cima, bem no final da...
Opa, cuidado pra não bater. Vamos conhecer a Benes agora, hein, velho. Pergunta em dia, mano. My life feels nothing like a my life is changing the passages and balance and future and come to solve it and it's already been already up even everything talk to me and everything is there. Tá, Detroit, você tem que andar já sabendo as ruas que você vai entrar antes de entrar. Aí você dirige bem, ó. Olha a diferença de como que eu tô dirigindo agora e como que eu tava dirigindo antes. Agora eu já sei as ruas que eu vou entrar antes de eu entrar, ó. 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 Aquele carro, né? Sei lá. Olha, ficou foda, que hein, velho? Ah, ele aí, ó. Olha quem que voltou, meu Deus. Quem, eu? Pantera. Ah, ah, tá. Tá falando comigo. E aí, camarada? O que é isso aí pra fora da... Preto no frio. Nem te conto, nem te conto. Meu amigo. Isso. Apa, aprendeu a falar outra palavra? Mas, olha, é isso. E aí, mas... Puma, tá de boa aí, né? Rapaziada, que bom ver vocês, velho. Não tava vendo ninguém na cidade, mano. É, chega aí, não liga, não dá um salve, irmão. Papo reto, o que que você tá fazendo aí, ali, ó? Ah, o de sempre, né, irmão? Nada, né? É difícil. Aqui, né? Dá um safe aí de vez em quando, para uma galera e já era. Como é que tá sabendo isso aqui, velho? O que que tá tendo? Bonita um. Tá tendo uma customização, mano. Customização? É, mano, uma customization, como já diria um amigo meu, Old Loke. Old quem? Old Loke, mano. Não, quem que é esse? Amigo. Um primo meu, mano. Costumava correr com ele lá nas ruas lá de Los Santos, tá ligado? Caralho, que bom, mano. É, mano, basicamente o cara que me criou nas ruas e me ensinou do rap, irmão. Porra, então ele sabe muito, hein, velho. Mas o cara era brabo, Levi Serious, man. Old motherfucking Loke. Meu mano, essa que? Pantera é brava? Não é nada, é mansinha. Não é nada, não é nada. Não morde não, nem morde, nada pra nada. Ela tem faixa branca? Socorro, socorro! Mano, o cara que tem uma lama e coloca o carro desse jeito aqui é um puta que pariu. Ô, malandrão, você tá na minha mochila. Ô, foi mal aí, voz de apito. Cê, você não começa de novo não, malandrão. O cara tava dentro do carro, mano. O cara tava dentro do carro. Ah, mas aí... O do carro do Levi? Quem, eu? É, aquela lá. Ô, Babi, da onde que aquilo ali é uma letra? Não, não, não. Aqui você pode fazer. Aquilo é um escritinho. O que aconteceu? Nossa, Roberto, Babi, tá vestido bem. Vocês foram sequestrados, velho? Fizeram vocês de danada? Não, é que ele virou uma paçoquinha hoje. Nossa, tá top, velho. Ele tá usando comercial de paçoquinha. Ô, Babi, aquilo lá é uma estrela de 5, Babi. Aquilo é um escritinho. O quê? Ela tá falando que sua roda é estrela.